Olá, bom dia, segundo ano. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje é quinta-feira, hoje é 18 de novembro de 2021. Vamos continuar nossa aula de matemática utilizando o livro Caderno de Atividade do Aluno, volume 4, tá? Vamos continuar a aula que a gente parou na semana, na terça-feira passada, né, gente? Na página 3, tá? Então, a gente vai continuar hoje essa atividade. No terceiro quesito, diz assim, ó, complete o quadro das multiplicações abaixo, seguindo as orientações de cada item. Depois, utilize os resultados encontrados para calcular as multiplicações indicadas. Então, tem aí na letra A, para todo mundo, tá, gente? Presta atenção. Tem assim, ó, some a cada resultado a quantidade 3. Então, vocês estão vendo que vai somar, cada número você vai somar mais 3. Tem aí, ó, em cima tem a tabelinha, vezes, e vai do 0 até o 10, não é isso? E embaixo, você vai continuar. Aí tem aí, 3 vezes 0, 0, que já está aí, não é isso? 3 vezes 1, deu 3, porque a gente somou esse 0 mais o 3. Tem aí embaixo da setinha, tá dando para vocês verem, observar direitinho. Aí agora, ó, 3, 3 vezes 2. Então, você vai somar, não deu 3, no 3 vezes 1, no 3 vezes 1, não deu 3, não foi? Aí você vai somar esse 3 mais 3. Dá quanto? Isso. Aí vai botar 6 aí nesse quadradinho que tá vazio, embaixo do 2. Na outra página. Aí embaixo. Embaixo. Deu 6, colocaram 6, todo mundo. Aí somou esse 6 mais 3. Já tem aí, tá vendo? Embaixo. E deu quanto? 9, não foi? Não deu 9 aí? Então, 3 vezes 3 é igual a 9. Vai fazer a mesma coisa. Você vai somar esse 9 mais 3. Depois de 9, 10. Então, 3 vezes 4 é igual a. Aí vai colocar o número 12 embaixo do 4. Isso. Colocou, Messias? Ótimo. Continuando, vai somar esse 12 mais 3, depois de 12. 13, 14, 15. Então, 3 vezes 5 é igual a 15. Muito bem. Vai colocar o número 15 embaixo do 5. Aí soma de novo. Soma de novo. 15 mais 3. Depois de 15, 16. Então, 3 vezes 6 é igual a. Aí coloca o 18 embaixo do 6. E aí vai continuando. Aí vai somar 18 mais 3. Depois de 18. 19, 20, 21. Aí vai colocar 21 embaixo do 7. 3 vezes 7 é igual a 21. Bota 3 de novo na mão e continua. Depois de 21. 22, 23, 24. Então, 3 vezes 8 é igual a 20. Vai colocar 24 embaixo do 8.
Paramos no 21, não foi? Aí bota três dedos na mão. 22, 23, 24. Então, 3 vezes 8 é igual a 24. Eu coloco 24 embaixo do número 8. Bota 24 embaixo do número 8. Tá fazendo, Fabiano? Continuando, bota 3 dedinhos na mão e continua, depois de 24. 25, 26, 27. Então, 3 vezes 9 é igual a? É, coloca 27 embaixo do 9. Continua contando, depois de 27. 28, 29, 30. 3 vezes 10 é igual a? Coloco 30 embaixo do 10. Vamos preencher agora esses cálculos que tem embaixo da letra A. 3 vezes 3. Vejam na tabela que vocês aprenderam. Acabaram de preencher. 3 vezes 3. Qual é o número que você botou embaixo do 9? Embaixo do 3. Então, 3 vezes 3 é igual a? Aí coloca 9 nesse tracinho do lado. 3 vezes 4, deu quanto que você fez aí na conta, em cima? 3 vezes 4. Embaixo do 4, qual é o número que tem? Então, 3 vezes 4 é igual a? Bota o 12 do lado. E agora, 3 vezes 6. Qual foi o número debaixo do 6? Cadê o 4? Então, 3 vezes 6 é igual a? Bota 18. Ok? Vamos lá, letra B agora. A letra B, tá? Continuando. Na letra B, ó. Agora você vai somar com 4. 4 vezes 2. Já tem 4 aí, não é isso? 4 vezes 1 não deu 4. Aí você coloca 4 na mão e conta. Depois de 4, 5. 8. Então, 4 vezes 2 é igual a. Vai colocar o número 8 embaixo do número 2. Na letra B. Agora, ó, 8, bota 4 dedinhos na mão e conta. Depois de 8, 9. Então, 4 vezes 3 é igual a 12. 12 embaixo do 3. 12 embaixo do 3. 4 vezes 3 é igual a 12. 8, Alícia. 4 vezes 2 é 8, Alícia.
Continuando, bota 4 na mão e conta. Parou em 12, não foi? Depois de 12. 13, 14, 15, 16. 4 vezes 4 é igual a 16. Coloca o 16 debaixo do número 4. Presta atenção no número para não colocar no lugar errado, tá, gente? Já tem aí 4 vezes 5, 20, não é? Já tem o 20, não é isso? 4, dedinho na mão e conta de novo. Depois de 20, Messias. 21. Então, 4 vezes 6 é igual a 24. Coloca o número 24 embaixo do 6. Como é 24? Muito bem. 2 e 4. Não, vi não. Quatro dedinhos na mão. Parou em qual? Vamos lá. 25. 20. Então, João, está na letra B, viu? Parou em 24, João. Mais quatro, ó. 25, 26, 27 e 28. 4 vezes 7 é igual a 20. Continuando. 4 vezes 8 agora. Bota 4 dedos na mão e continua, viu, Messias? Depois de 28, 29. Então, 4 vezes 8. É igual a 32. Bota. Esquece isso, Lê. 32, 33, 34, 35, 36. Então, 4 vezes 9 é igual a 30 aí. Vai botar embaixo do 9 o número 36. Colocou, Ana? Você está fazendo? Maria Eduarda está fazendo também. Bota mais 4 dedinhos na mão e continua. Depois de 36. 37, 38, 39, 40. João, é 4 agora, viu, João? É mais 4, não é mais 3, não, viu? Então, 40. Então, 4 vezes 10 é igual a. Aí vai colocar o 40 debaixo do 10. Lembrando de concluir o debaixo. Já 4 vezes 4. Olhem aí na continha que vocês fizeram. Na letra B. 4 vezes 4. Deu quanto? 4 vezes 4. Vezes 4. Deu quanto, Ana? Qual é o número que está embaixo do 4? É 8, é 20? E por que vocês estão dizendo que é 8? 4 vezes 4 é igual a 16, viu, Messias? Você está brincando, é por isso que você está se atrapalhando. 4 vezes 6. Vejam na continha aí em cima que vocês preencheram. Qual o número embaixo do 6? Olha para a tua tabuada aí, Emily. Embaixo do 6 tem que número, Emily? Emily, a gente está na segunda continha, Emily. 4 vezes 6. Embaixo do 6, qual foi o número que você preencheu? Então, 4 vezes 6 é igual a. Aí coloca 24. E na última tem 4 vezes 8. Embaixo do 8, deu quanto? Embaixo do 8? Do 8? Deu quanto? Quatro vezes 8 é igual a 32. Presta atenção, gente. Vocês estão preenchendo errado. Vamos lá, continuando.
Vocês vão utilizar agora o estojo com os lápis de cores, tá, gente? Agora tem que prestar bastante atenção para não pintar no lugar errado, tá? O quarto quesito diz assim: a professora Cláudia passou a seus alunos um tabuleiro para colorir. Para isso, eles deverão prestar atenção às regras das cores. Veja quais são elas e pinte você também. Verde, pega o lápis de cor verde primeiro. Lápis de cor verde. Pegou, Maria Eduarda, o lápis de cor verde? Pode, verde claro, verde escuro, não importa. Tem que ser verde. Diz assim, com lápis de cor verde: começa na casa 4 e pula de 4 em 4 casas. Preste atenção. Vai começar no número 4. Pinta o número 4 de verde. Número 4 de verde. Tá, tem nada não. Pintou? Se é de 4 em 4, depois de 4. 5, 6, 7 e 8. Vai pintar a casinha do número 8, com verde. De 4 em 4. Pintou o 4, pintou o 8. Todo mundo pintou o 8? Isso. Aí conta de novo, ó. Depois de 8. 9, 10, 11, 12. Vai pintar o 12 de verde. Isso. Tem calma para não pintar errado, tá, gente? Então, vocês pintaram o 4, o 8 e o 12. É com lápis verde. Eu não mandei ninguém pegar laranja ainda, não. É verde. Parou no 12. Depois de 12. 13, 14, 15, 16. Vai pintar o 16 de verde também. Paramos no 16. Coloca 4 dedinhos em ponta. 17, 18, 19, 20. Vai pintar o número 20 de verde também. Calma, quem pare as cores. Tem que ter calma. Parou no 20, depois de 20. 21, 22, 23, 24. Vai pintar o 24 de verde. Matheus e Victoria estão conseguindo? 28. Sim. Ok. Paramos em qual? 24. Aí 25, 26, 27 e 28. Também com o verde. 29, 30, 31, 32. Tem 32 aí? Pronto, então paramos com o verde. Agora vai ser o azul. Pega o lápis de cor azul. Não, viu, João? Paramos no 28. Não vai pintar 30, não, porque é de 4 em 4. E
Tia, oi. Eu posso fazer lapiseira? Cadê minha lapiseira? Já somei ele, foi muito, Paula. Aham. Vamos lá, com lápis de cor azul agora. Começa na casa 3. Então, já pinta o número 3 de azul. O número 3. A gente vai pular de 6 em 6, tá, gente? Tem calma. Pinta o 3 primeiro. Pronto, pintou 3. Vai ser de 6 em 6 agora, depois de 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai pintar o 9 de azul. Ana pintou, Ana. Ana disse que pintou sem ter pintado, né, Ana? Tô de olho, viu? Bota 6 dedinhos na mão de novo. Depois de 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vai pintar o número 15 de azul. Não, viu, Mainara? Presta atenção. Bota 6 de novo na mão e conta. Parou no 15, não foi? Depois de 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Vai pintar o 21 de azul. Bota 6 e conta, depois de 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27. Vai pintar o 27 de azul. Pronto? Todo mundo conseguiu? Vai até o 27 com azul, por quê? Porque vai ultrapassar, né? Ó, bom, vamos ver. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Tem 33 aí. Então, parou no 27. Guarda o lápis de cor azul. Pega o laranja agora. Tem 2? Eu não tava com laranja na mão. Com o laranja agora, diz assim, ó. Começa na casa 2. Então, já pinta o número 2 de laranja.
tá? Pintou o número 2, mas diz assim, ó. Pule de 8 em 8. Agora. Tá bom? Então, vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dedos. Vai pintar o número 10 de laranja. Dez mais oito. Quem sabe? 18, muito bem. Vai pintar o 18 de laranja. Dezoito é bota 8. 26, ó, 18, ó, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Vai ser o 26. Só, Miriam. Miriam. 26. Então, vocês pintaram com a Miriam. Vocês pintaram com a cor laranja. Vocês pintaram com laranja. O 2, o 10. O 18 e o 26, não foi isso? Agora você vai pegar o lápis de cor vermelho. Lápis de cor vermelho agora. Vocês vão começar na casa 5. Já pinta o número 5 de vermelho. O número 5, viu, Rian? De vermelho. 9. Isso. Então, a gente vai pular de 9 em 9, depois do 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vai pintar o 14 de vermelho. O número 14, agora. 14. É só os números que eu estou falando, Rian. Você pintou o 5, agora você vai pintar o 14. Parou em 14, aí 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. Parou. Para passar, né? Isso. É. Isso mesmo. Então, 23. Messias, você tem parado de estar batucando na cadeira? Então, 23 com vermelho. Pintou 23 com vermelho. Fabiano conseguiu pintar. Parou com vermelho. Agora é qual? Agora qual é a cor? E
Então, agora vocês vão pintar com amarelo todas as casas que restaram sem pintar. Aí pinta com amarelo. Amarelo. Então, a gente não pode utilizar outras cores. São essas cores que estão pedindo aí na tabela. O amarelo são... Você vai pintar o que restou. Então, qual é o primeiro? O número 1, né, gente? Pintou 1. O 7, né, gente? O 11. O 13. O 17. O 19. O 22. O 25. O 29 e o 30. Então, esses que restaram, vocês irão pintar com o amarelo. Assim. Então, o que restou, gente, vocês vão pintar com amarelo. Aí a gente vai agora continuar a atividade, multiplicação por 2. Lembrando que quando nós multiplicamos por 2, nós estamos trabalhando o dobro, não é isso? É aquela quantidade duas vezes, tá? Então, tem aí o quinto quesito. O quinto quesito, observe a operação indicada com as cédulas a seguir e complete o resultado da multiplicação. Vamos lá, então, gente. Observe a operação indicada com as cédulas a seguir e complete o resultado da multiplicação. Letra A. É o quinto quesito, viu, Alícia? É na mesma página, viu? Pronto. 2 vezes 2, dá quanto? 4. Muito bem. R$4,00. É igual a mais, ó, da adição. 2 mais 2 é igual a... Na minha faculdade, o número R$4,00 é... Isso. Na linha de cima, 2 vezes R$2,00. Isso. 2 vezes 2 mais 2 é igual a 4. R$4,00. Como é assim? A letra B, 2 vezes 5. Vai ser 5 duas vezes. Dá quanto? 10. Isso. R$10. Isso, R$10 agora. Muito bem. Dez mais 10 dá 20. É mesmo assim, é trabalho dela, mas...
Isso, a letra C, vira o livro, gente. Letra C. 2 vezes 10. 20. Isso, porque é 10. Porque é 10 mais 10. 20 reais. Isso mesmo. Gente, não esqueçam de colocar a palavra reais, viu? Bota o número 20 e a palavra reais. Eu consegui. Bota o número 20. Isso, reais. Tem aí do lado do número a palavra reais. Letra D agora. 2 vezes 20. 40 reais. Não esquecer de colocar a palavra reais, tá? Vamos agora, letra E, 2 vezes 50, é 50 mais 50, 100, não é 500 mais 500, não, é 50 mais 50, 50 mais 50, tá, gente? Aí vocês vão colocar o número 100 e colocar a palavra reais. Não esqueçam de escrever a palavra reais. Tá? Peraí, calma. Tá. Isso. Calma, vou explicar, calma. Sexto quesito. À esquerda representa o dobro de um número que se encontra à direita. Então, ó, preste atenção. Tem esses números à direita? Vocês vão encontrar o dobro desse número. Então, vamos lá. O número 6. Qual é o dobro de 6? 12. Onde é que tem 12 elementos aí? É o peixe, é a flor, é o sorvete, é o pintinho ou é o cachorro? Conta, Caio. Quantos tem aí, Caio? Sim, é para contar os bichos que tem aqui e as flores e ver quanto que tem, é? Matheus, você não tem os números à direita? Sim. Não. Você vai encontrar o dobro desses números nos elementos que estão à esquerda. O número 6, qual é o dobro de 6? 12. 12. Qual é o elemento que tem 12? É os peixinhos? Deixa eu contar. Ponto. O que tiver 12, você vai ligar.
Flow. Qual é, Matheus? Flow. As flores, tem 12 flores, então 12 é o dobro de 6. Você vai ligar as flores para o número 6. Tá, agora dá para entender. Ótimo. Vamos lá, embaixo do 6 tem o número 3. Qual é o dobro de 3? 6, porque é 3 duas vezes. Qual é o elemento que tem 6? O sorvete, então, vai ligar o número 3 para o sorvete. Agora o dobro de 7 é 7 duas vezes. Quanto é 7 mais 7? 20. 14. Muito bem. O dobro de 7 é igual a 14. Então você vai ligar o 7 para os pintinhos. Muito bem, Fabiano e Alícia. Pintinho. Tem 14, tia. Eu tenho 13, hein? Tem 14. 7 em cima, 7 embaixo. Conta direitinho. Pintinho. Sim. Conta direitinho. Vai riscando eles e contando. Com calma. Mesmo. E o dobro de 1 é 2. Isso, o dobro de 1 é igual a 2. Qual é o elemento que só tem 2? Cachorro. Os cachorrinhos, não é isso? O dobro de 1 é igual a 2. Então vai ligar o número 1 para os cachorrinhos. O dobro de 5 é igual a... É igual a... O dobro de 5 é igual a quanto? Não é 5 duas vezes. Dá quanto? 10. Qual é o elemento que tem 10? O peixe. Isso. O que faltava. Isso. Aí você vai ligar o número 5 para os peixinhos. Quando você liga tudo, tia, o que está sobrando é o certo. Mas, às vezes, vem algumas coisas que não é. Aí, por isso que a gente tem que confirmar. Gente, vou ler de casa, tá? Para vocês, para explicar para vocês direitinho. Lembrando que as páginas de casa é nesse mesmo livro, página 6 e página 7, tá certo? O sétimo quesito de casa, tá, gente? Na página 6, diz assim, ó. No dia do meio ambiente, uma escola promoveu uma campanha para o plantio de mudas de árvores.
Os alunos do segundo ano do período da manhã plantaram na escola 7 mudas de árvores. E as crianças do período da tarde fizeram o plantio nos arredores da escola. Do dobro dessa quantidade. Quantas mudas de árvores foram plantadas pelos alunos do período da tarde? Lembrando que o período da manhã eles plantaram 7. E vocês vão descobrir o dobro desse número que foi a turma da tarde que plantou, tá bom? Então, vocês irão fazer a continha de multiplicação. A turma da manhã plantou quantas mudas? 7. O dobro é igual a quanto? O dobro é igual a quanto? Não, não quero o dobro de 7, não. O dobro é representado por que número? 2. Pelo número 2. Então, você vai fazer a multiplicação. 7 vezes 2, tá? 2 vezes 7. E aí você vai encontrar o resultado que você falou, Fabiano. Mas... Lembrando, gente, que vocês têm que fazer a resposta com uma frase, tá bom? Não vai botar só o número final, não, da quantidade que achou, não. Façam a resposta com uma frase. A pergunta é: quantas mudas de árvore foram plantadas pelos alunos do período da tarde? Aí, como é que você pode colocar a frasezinha bem bonitinha, tá? O oitavo quesito. Isso, Fabiano. Eu tô falando com o Fabiano. Meu Jesus. No oitavo quesito tem assim, ó. Em uma quitanda são vendidas 11 caixas de ovos por dia durante a semana, de segunda a sexta, tá? Não é de domingo a domingo, não. Então, de segunda a sexta são quantos dias? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. São quantos dias? São 5 dias, tá bom? Aí você vai fazer assim, ó. No sábado, vende-se o dobro dessa quantidade. Pode, Mainara? Quantas caixas de ovos são vendidas no sábado? Então, você já sabe que... Você vai fazer esse cálculo do 11 multiplicado por 2, porque ele quer saber o dobro dessa quantidade que ele vende no sábado, tá bom? Exercício 9, né, gente? Embaixo, na mesma página ainda. Tem assim, descubra a resposta para cada situação abaixo. Aí ela diz assim, ó. Eu já comi 2 fatias de tortas de morango, mas gostaria de comer o dobro. Então, a Anitta gostaria de comer quantas tortas? Ela comeu 2. Gostaria de comer o dobro? Muito bem. Isso mesmo. E ele diz assim, ó, ontem eu li 5 páginas do meu livro. Hoje eu vou ler o dobro. Qual é o dobro de 5? Muito bem. Na página 7. Vamos lá, na página 7, tem o 10º quesito também de casa, tá, gente? Diz assim, veja a quantidade de figuras em cada caso e desenhe o dobro dessa quantidade no quadro ao lado. Por fim, complete a tabela. Então, vamos aí. Na primeira imagem tem o quê? Tem quantos lápis? Você vai desenhar o dobro, você vai desenhar quantos? Vai ficar? Você vai desenhar o dobro, você vai desenhar? 2. 2, isso mesmo. Do lado tem cubinhos. Tem quantos cubinhos? 6.
Se você vai desenhar o dobro, você vai desenhar quantos? O dobro de 6. Então, você vai desenhar 12. Lembrem-se que você vai desenhar o dobro da quantidade que tem aí. Você não vai completar para formar o dobro, não. Não está pedindo para você completar, não. Está pedindo para você desenhar o dobro. Então, você vai desenhar 2 vezes mais essa quantidade que já tem aí. Na florzinha, tem quantas? 3. Então, você vai desenhar o dobro. Você vai desenhar quantas? 6. Vai desenhar 3 para completar, porque já tem 3 e você vai desenhar 3, não. Não é isso, não, tá? Você vai ter que desenhar as 6 dentro do quadrado, tá bom? Entendeu como é? Você vai desenhar sempre o dobro. Oi, oi. Minha, se ajeita. Vamos lá. Na medida que vocês vão preenchendo, gente, essas imagens aí, nesses retângulos em cima, vocês irão respondendo. Olha a reta aí embaixo. Estão vendo essa retinha aí embaixo? Vocês vão completar essas retas com a quantidade que vocês irão desenhar em cima. E aí vocês vão ter a tabuada de 2. 2 vezes 1. Foi quantos lápis que vão desenhar? 2. 2 vezes 2. 2 vezes... Já tem o 4 aí, né, gente? E aí você completa com o que está faltando, tá? Lembrando de 2 em 2. No exercício de número 11, tem assim... A família de Anitta foi jantar em um restaurante e seu pai planejou gastar R$45 com esse jantar. Porém, ele gastou exatamente o dobro dessa quantia. Marque com X as cédulas que, juntas, representam a quantia que ele gastou. Então, vocês vão contando as cédulas que tem aí embaixo e vai marcando X até encontrar o dobro desse valor, que foi 45. Qual é o dobro de 45? Vai ser 45 duas vezes. Não, 45. O valor 45, sendo que ele gastou o dobro. Ele gastou mais que 45. Ele gastou 45 duas vezes. Quanto é 45 mais 45? Aí você vai encontrar esse total. Em casa, vocês fazem a conta bem direitinho do lado. Pode fazer a conta armadinha do ladinho e depois você apaga ou deixa mesmo. Aí você vai contar 45 duas vezes para achar o resultado. E aí você vai marcar um X nas cédulas e vai encontrar esse valor. Deu para entender? Deu para todo mundo entender, gente? Sim. Vocês que estão em casa entenderam? Sim. Ótimo. Então, essa foi a atividade de hoje, tá bom? Essas páginas. E Rivera vai agora encerrar aqui. Vou corrigir os meninos que estão na sala, tá? E a gente se encontra na próxima aula, tá bom? Vou dar água pra ele. Dê amor, pode dar. Tchau, tchau. Tchau, tchau, beijo.